Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso. Oi, gente, muito bom dia. Eu sou o Darcio Cavallini e mais uma vez estou aqui com muito prazer para apresentar para vocês o programa Primeiros Socorros Espirituais, que vai ao ar graças ao patrocínio do Instituto Biosegredo, um lugar para se aprender a viver. Eu só estou tirando o negócio aqui da cara do Edu. Edu Cruz, meu amigo, cineasta, e que acabou se tornando um terapeuta. Novidades, tá bom? Estamos aí, ao vivo e a cores pelo Facebook da Rádio Mundial, ao vivo e a cores pelo Facebook do Instituto Biosegredo e também 95.7 FM Mundial. Acreditando na vida, eu também. Muito bom, hoje o dia é de muita alegria, dia de inauguração, né? Como todo mundo já está sabendo aí. Muito obrigado a todos que estão participando, a Érica, ô Luci, beijão para você, amor. Enfim, hoje é dia de inauguração, não é, Edu? É isso aí, é isso aí. Então conta pro pessoal aí, qual que é a inauguração aí? Bom, primeiramente, bom dia para todos os ouvintes aí da Rádio Mundial. É uma grande emoção e alegria estar aqui hoje. Eu que comecei estando aí do lado, né, ouvinte, e hoje cheguei aqui, enfim. É mesmo, né, Edu? Você era um ouvinte do programa. Pois é. Foi um dia que eu, enfim, já estava uma pulga atrás da orelha, porque eu já vinha buscando a espiritualidade, já trabalhei em banda, já frequentei Santo Daime, inicialmente fui espírita. Buscando, né? Buscando. Só que alguma coisinha... Faltava alguma coisa. E um dia eu estava ouvindo a rádio, você estava falando com uma outra pessoa, parecia que você estava falando comigo. Eu falei, meu, esse cara está falando comigo, não é possível, eu vou atrás desse cara. E aí, quando eu cheguei no Biosegredo, enfim, houve uma grande mudança mesmo na minha vida. E hoje a gente está inaugurando um espaço credenciado pelo Biosegredo. Esse parceirão aqui. É isso aí. E temos mais... só agradecer e citar que, assim, eu não estou fazendo esse espaço sozinho, sou eu mais cinco mulheres, a casa das cinco mulheres. Então você reina aí nas cinco mulheres. Que é a Valéria, a Joyce, a Cris, a Carla... E a Bia. E a Bia, isso aí. Beijo para todas elas, tenho certeza que estão ouvindo. Então a inauguração é hoje, a partir das 15 horas vai estar aberto lá com um coquetel, mas não de frutas nem de cachaça. É um coquetel de terapias, você vai receber de tudo lá, biotoque, avaliação prévia gratuita, tudo gratuito para você conhecer o novo espaço credenciado do Biosegredo. O tradicional de sempre, né? Comigo. E eu às 19 horas vou estar lá fazendo uma palestra. Qual que é o endereço, Edu? É, Rua Luiz Góes, 1228... AF. 1228 você vai achar, né? Então, e nesse, como é a inauguração, né? Nós vamos abordar um pouquinho e explicar o que vai ser o curso de formação de bioterapeutas que eu faço, que tem uma turma iniciando dia 4 de agosto, no outro final de semana, sábado e domingo, exatamente nesse espaço, e fica na Luiz Góes 1228, perto de que metrô? Metrô Santa Cruz. Metrô Santa Pertinho. Cruz é dois quarteirões do metrô Santa Cruz. E eu estou lançando o livro Biotoque, é a primeira vez que estou falando isso aqui. Finalmente a técnica de cura pelas mãos, eu consegui editar, graças a Ida, minha querida Ida, da editora Oficina das Letras, que me presenteou com esse livro, né? Ela é que editou. E eu estou lançando lá hoje, fazendo pré-lançamento. Vai lá, vai receber um autógrafo meu no livro, né? E nós vamos ter ainda dança circular para encerrar o programa. E além da minha palestra, também a Alana Morim vai estar lá fazendo constelação familiar, não é isso? É isso aí, isso aí. Agora, Edu, o que que te levou a mudar tanto de vida assim? Porque você é um cineasta, né? Se dá bem, o cara faz filme mesmo, é hollywoodiano. Aliás, a apresentação dos meus vídeos que estão aí no YouTube, que vocês podem assistir, como chama o canal, Edu? Canal Ciência e Espiritualidade, né? Biosegredo, Instituto Biosegredo. Ou pode procurar Ciência também por Biosegredo ou Darcio Cavallini no YouTube, você vai encontrar um monte de filmes lá, quem está editando, quem está dirigindo, é o Edu, né? É do Equipe. Então, e aí, como é que foi esse negócio? Porque, como você, né, você disse...
Eu encontro muita gente que faz um monte de curso. Ainda ontem mesmo, eu tenho uma turma se formando lá em Itatiba, né? E a gente observa. Ontem mesmo uma psicóloga estava me falando, pô, eu vou fazer Theta Healing, eu já fiz isso, já fiz Reiki. Fez, que todo mundo está fazendo, né? Que é a bola da vez agora, a barra de Axis, né? Então, mas faltava um buraco, né? Tem um buraco, falta alguma coisa. E essa coisa é exatamente lidar com a espiritualidade sem religiosidade, que é o que eu ensino, não é? Uhum. Porque, em geral, vocês que estão me ouvindo e que têm essa vontade de fazer alguma coisa pelo próximo, essa vontade é exatamente a nossa missão de mudar o padrão vibratório do planeta, né? Que está um caos, né? Se não mudar esse padrão vibratório, nada muda. Não adianta fazer passeata, fazer greve, fazer revolução, não vai adiantar nada. Você tem que mudar o padrão vibratório. Isso só se muda com consciência, né, Edu? É isso mesmo. Você perguntou, né, cineasta, por que que eu tô nessa grande mudança? Na verdade, eu pedi para o universo que me mostrasse qual era a minha missão mesmo. Porque minha alma já vinha, sabe... Gritando, sabe quando você está, né, num lugar, mas parece que você tem alguma coisa que está errado? E eu fui diretor de uma ONG durante um tempo, mas não era... E aí voltei para o cinema e tal, e eu não me imaginava trabalhando com isso, com o desenvolvimento humano, enquanto ser espiritual, né, que somos, né, aqui, seres multidimensionais. E foi no Biossegredo que abriu essa possibilidade, então, e estamos realizando hoje a inauguração. O que a gente está tentando dizer para você que está me ouvindo é assim... É muito bom fazer curso, e deve fazer tudo quanto é curso que bateu o zóio, gostou, sabe? Bateu, faz o curso. Acumular conhecimento não ocupa espaço, pelo contrário, expande seu espaço. Então, olha que legal, hein? Acumular conhecimento não limita espaço, ao contrário, expande seu espaço. Mas todos esses cursos que você possa fazer, de alguma forma você tem que agregar o conhecimento da espiritualidade sem religiosidade. Porque sem isso você não faz nada. Porque se você não desenvolver, se você não fizer o planeta, a humanidade entender que nós somos um espírito que está num corpo físico, não vai acontecer nada. Porque nos é vendida a ideia de que nós somos gente que tem um espírito. Ah, hoje eu estou com o meu espírito. Mentira, você está. O corpo é que reflete isso ou aquilo, né? Então... O que a gente ensina nesse curso é exatamente isso. Então, você não precisa ser necessariamente fazer o curso para se tornar um terapeuta profissional, tá certo? Da tua turma mesmo, poucos que vão se tornar profissional, né? A maioria usou para a própria vida, para a profissão. E é interessante quando você começa a fazer o curso, em quantos meses você começou a perder amigos, parentes... Ah, muda, viu? Muda. Não tem jeito. Esse é o risco que você vai correr. Começa a fazer o curso comigo. Três, quatro meses, você já está perdendo alguns amigos, perdendo os parentes, porque eles acham que você fica bicho grilo, né? Mas olha, vem outros, viu? Claro! Vem outros. Você perde aqueles da mesmice, né? Exatamente. Você perde aqueles da mesmice, mas aí você ganha amigos com cabeça aberta, arejada, que te faz crescer, não é? Exatamente. Então, lembrando então, hoje é a inauguração do espaço Biossegredo São Paulo, na rua... Luiz Góes, 1228. Luiz Góes, 1228, metrô? Santa Cruz. Metrô Santa Cruz, vou estar lá lançando o livro Biotoque, para autografar para você, que vai lá. Vamos ter também dança circular, uma palestra da Alana Amorim sobre constelação familiar, como funciona, convidar você para fazer. E eu vou estar fazendo uma palestra também. Qual que é o tema? É sobre a vida mesmo, interesse da vida, missão de vida. É sobre isso que nós vamos falar. Qual é a sua missão de vida? Ali eu vou poder identificar as pessoas, quem são índigos e cristais, né? Que a maioria que vai nesses espaços é assim mesmo, é índigo ou cristal. Que somos os seres da nova era, esses seres que temos como compromisso de vida
fazer a humanidade mudar a consciência, né? Uhum. Ou seja, ganhar consciência. Porque a gente chega no planeta, nós temos consciência. Quando somos criança, em especial os cristais, a gente observa com mais facilidade, né? Que a gente toma as atitudes sempre voltado para o nosso, tendo como base para decidir qualquer coisa da sua vida, você toma como base seu instinto, que é a sua intuição. Por quê? Porque a gente vem sem manual de instrução, porque não precisa, vem com uma caixinha preta. Com uma caixinha preta do avião, você vem aqui dentro, que é o seu coração. Você nasce a primeira célula, essa primeira célula é inteligente, porque é vida, né? E tem todas as informações que você necessita para construir o seu corpo físico, célula por célula, ampliando, né? De forma evolutiva, normal, e criando o corpo que você tem necessidade para ter nessa encarnação, para passar pelas experiências do aprendizado, né? Então, os percalços que a vida vai nos trazendo, como você aí pode estar com dificuldade, por exemplo, no seu relacionamento afetivo, ou está difícil o dinheiro, porque a fase está difícil, então todo mundo culpa o país, a fase que está e tal, mas tem muita gente que não está com problema financeiro, né? Ou você está com problema na família, você tem seu filho que é autista, é hiperativo, enfim, né? É muito simples de entender isso, né? Esses problemas, na verdade, não são problemas. São situações que você mesmo se coloca, né? Para que você consiga usar o seu instinto, que é a sua inteligência espiritual, né? Para você conseguir driblar o obstáculo, que funciona como? Na medida em que você aprende a driblar o obstáculo que você se coloca diante de você, sem ser pela lógica e a razão e os paradigmas que o mundo te oferece, você está criando coisa nova. E por que você é capaz de fazer isso? Porque você é criador. E a gente começa no planeta tendo informações mentirosas a respeito da espiritualidade. São literalmente mentirosas. Eu não tenho nenhuma dificuldade em afirmar isso. Dizer, por exemplo, que Deus é meu pai, que Deus é um cara que está lá em cima, é mentira, é nada. Eu sou Deus, você é Deus, o Edu é Deus, o meu amigo Pedrão, que está aí no comando hoje, deixando tudo direitinho na técnica, é Deus. Porque somos criadores. A partir do momento que eu crio, eu tenho a capacidade, a característica de criar, eu sou Deus. Ponto. Nenhum outro ser vivente no planeta tem a capacidade de criar, só o ser humano, né? Mas estamos humano. E aí é que está a confusão, né, Edu? Pois é. Né? Pois é. Precisamos mudar o nosso paradigma. Esse você está acostumado atrás das câmeras? Fala mais pertinho do microfone aí. Pois é. Mas é isso, a gente vem para cá e aprende tudo errado, né? E aí fica tudo gravado lá, um monte de registro de memória que fica dando diretriz na nossa vida. Né? E precisa realmente se conhecer mesmo e aprender ferramentas para poder se transformar, porque você é capaz de proporcionar a sua autocura. Ninguém cura ninguém, é você que se cura. Exatamente isso. E você se cura através do autoconhecimento. É simples, você vem com todo o autoconhecimento. Acontece que você começa a receber informações que não são verdadeiras, e você vai substituindo as suas verdades naturais, né, por essas mentiras que se tornam verdade, que são os paradigmas que você constrói, né? Quantos paradigmas, né? Como eu falei aqui, você está com problema de relacionamento afetivo. Só na área de relacionamento afetivo, putz, quantos paradigmas, quantos preconceitos existem, né? Vale lembrar que nós estamos num planeta que é difícil a espiritualidade, o sistema da religião aí, que se conhece como Deus, né? Não evolui, né? Você vê, cara, por exemplo, nem nada contra, cada respeito à condição de cada um. Mas o católico, por exemplo, ainda é proibido de usar preservativo, não pode usar camisinha, cara. Pô,
com AIDS, com HPV. Putz, que mundo que nós estamos. Então, não evolui. Só evolui o sistema tecnológico. Pô, tem um celular aqui que vocês estão me vendo, me ouvindo, por celular. Se eu já consigo fazer isso, o cara está lá no Japão, se ele entrar na frequência que ele me vê, me ouve, interage comigo, manda pergunta aqui e eu posso responder. Putz, se a tecnologia, que é a parte lógica da nossa vida, evolui tanto, por que Deus não evolui? Deus é burro, será? Será que Deus é burro? Ou será que ele embotou? Ou nós estamos de castigo, ele não quer que a gente... Ele não tem nada a ver com isso, porra. Quem tem que ver com isso é você que está me vendo. Você é responsável por isso. O planeta está nessas condições porque você deixa assim e eu deixo assim. Os habitantes do planeta deixam assim. Sabe por quê? Porque nós somos células do planeta. Se tirar todos os seres vivos aqui do planeta no mesmo instante, o planeta morre. Porque nós somos a vida do planeta, é a nossa criatividade que dá vida ao planeta e que sustenta essa vida. Está nesse caos por quê? Porque somos células doentes. Esse é o nosso problema. Seu corpo físico funciona assim. Se nascer lá por uma informação errada, uma culpa ou qualquer coisa assim, nascer uma célula cancerígena, que é uma célula para te matar, vai se autorreproduzir na medida em que você... mais tiver convicção do seu medo, da sua culpa, da sua irritabilidade, da sua ansiedade. É o que nós estamos fazendo. Cara, você sai na rua de noite, meia-noite, sozinha, aqui em São Paulo, e você que é mulher, você é capaz de botar seus ouros, seus brilhantes, e andar no metrô, que é um lugar seguro? O metrô é um lugar seguro. Você é capaz de fazer isso? Mentira, você não chega na porta do metrô, já te roubaram, já te espancaram, já te fizeram um monte de coisa. Esse é o mundo que nós estamos vivendo. Quem é culpado? É Deus? Não, cara. Deus não está nem aí, não existe não, cara. Ele criou, né? Deu a possibilidade de se subdividir em fragmentos que somos nós. Eu sou um fóton de Deus, eu sou um fóton de luz. Einstein que disse que um fóton é a menor partícula de uma lâmpada, né? De luz que a gente pode enxergar, né? Mas, pô, a gente já fala em átomos, aí já fala em... Como é? Clarks, como é? Né? Quer dizer, já estamos... A própria ciência já está falando, né, em subdivisão da energia, até chegar à conclusão que, porra, é energia. Alguma hora eles vão chegar a essa conclusão. É. Por isso que se diz realmente que a ciência está mais perto de encontrar Deus do que a religião. Porque, cara, a religião está aí. Você fala da mesma Bíblia, do mesmo Evangelho, mas não mudou nada? Será que não mudou nada? Para com isso. Então, hoje, inauguração do Espaço Biosegredo São Paulo, na Vila Mariana, metrô? Santa Cruz. Rua? Rua Luiz Góes, 1228. Ah. 1228. Estou lá lançando o livro Biotoque, né? Que, aliás, na outra sexta-feira, não essa, outra sexta-feira, que será dia 4, 3, né? Por aí. Eu estou aqui, ao vivo e a cores, com a Samira. É. Vamos fazer o programa aqui ao vivo, inclusive, ela me entrevistando sobre o lançamento do livro Biotoque, né? Vamos ter lá ainda dança circular, um monte de terapias gratuitas para você participar, uma aplicação de Biotoque, mantoterapia. Conhecer imantoterapia é um negócio muito legal, né, Edu? Uma técnica fantástica, né? Sim, sim. É, puxa aquela energia que está ali e desaparece. Criação, né, do professor Juan Ribó, palavras do psicólogo lá de Águas de Lindóia, que está fazendo o curso comigo. O que você resolve em 5 segundos, 5 segundos, de tirar fobias, medos, né, da pessoa, levaria 2, 3 anos de divã. no psicólogo. Então, uma técnica fantástica, simples de usar, muito simples. Você que tem medo de andar de avião, tem medo de dirigir, tem tanto medo, puta, é a técnica ideal. Vai lá aprender, é muito simples. Você compra 3 ímãs lá, que custa porcaria, R$35. Isso resolve a sua vida no campo emocional. Não precisa ter mais medo, nem irritabilidade, nem ansiedade.
É só usar isso, é tão muito simples. Tem que fazer um movimento, né? Porque às vezes a pessoa fica na zona de conforto que ela gosta, parece, de sofrer, né? Esse é o problema. Tem muita gente, viu? Eu tô puxando a sua orelha aí, viu? Você que fica ouvindo tudo quanto é comunicador da Rádio Mundial, mas não faz nada, não tira a bunda do sofá e fica aí, né? Não faz nada. E tá esperando que o milagre vai na sua casa, bate lá e você vai escolher. Não é assim, não. Você tem que fazer o movimento, você tem que sair da cadeira, você que tem que se interessar e ir buscar. Porque você tem que fazer sua parte. O milagre existe? Existe. Mas você que concretiza o seu milagre. É. Porque o milagre está aí, para todo mundo. O milagre acontece na quarta dimensão. Quarta dimensão, dimensão do pensamento, da imaginação, né? Materializar esse milagre, o milagre de cada um, é você. Você faz o seu, eu faço o meu, o Edu faz o dele. Como o dele. Ele era um cara que há 2 anos atrás me procurou porque não estava bem. É. Queria conhecer. Ele fez o movimento, tá certo? É isso. Fez o curso, participou, e o próprio curso deu essa força para ele de, pô, vou montar o espaço. Aí ele disse assim para mim um dia: cara, você sabe que eu estou namorando desde que eu comecei, já faz uns 4 anos, eu namoro exatamente esse lugar aí, na rua Luiz Góes, 1228, que é próxima da casa dele. Ele disse assim: eu estou namorando esse lugar faz tempo, que está fechado, acho que está me esperando para abrir um espaço lá. Foi isso mesmo. Aí eu perguntei para ele: você está esperando o quê? Pronto, ele abriu a boca, juntou vários alunos da mesma turma que acabaram de se formar. Vambora. E está lá o espaço. Maravilhoso. Estamos todos muito felizes com esse movimento, né? Acho que tem muito trabalho pela frente. Eu só quero... Deve estar acabando o programa. Eu quero só mandar um beijo para uma pessoa que está me ouvindo, que é a Maria Flor. Maria Flor, beijão do papai aí. Legal. Você, para mim, seu beijo também, Maria Flor. Então, e vale lembrar que nesse mesmo espaço, no dia 4 de agosto, vamos iniciar uma nova turma aqui em São Paulo de formação de bioterapeuta, um curso de autoconhecimento para transformar a sua vida. Não perca, é a grande oportunidade. Você está ouvindo aqui agora, está me vendo, me ouvindo, não é por acaso. Você podia estar assistindo jogo de futebol, vendo novela, outro filme, né? Tem tanta besteira para perder tempo, né? Não é? O que mais tem é isso. Então, hoje, a partir das 15 horas, Rua Luiz Góes, 1228, Vila Mariana, metrô Santa Cruz. Tamo lá. E eu, às 19 horas, fazendo uma palestra sobre missão de vida. É isso aí. E se você for lá, eu vou sortear uns 3 ou 4 lá para definir qual é a sua missão de vida. Vou fazer isso, prometo. Tá bom? E você, se quiser, vai poder aprender. O Pedrão já está com o dedo na boca lá, terminando. Edu, um abração para você. E bonitinho, obrigado, você que está muito longe, acha que está muito longe, você está muito mais perto de mim do que você imagina, viu? Ó, beijo no seu coração e eu fui!